Awesome, it looks like a warm up. Yeah, I'm gonna try to scream. Yeah, man. See you later. See you guys. See ya. Oh, nice hit there! Nove horas da manhã, acordo, quarta-feira. Ao lado da cama, guardo um pequeno caderno para anotar os sonhos ainda frescos. Na cabeça, um nome: Chattanooga. Também vi uma praça com crianças brincando e no edifício comercial, alguém limpa as janelas. Agora chove. Agora chove. Caminho na caminho chuva, na chuva e no aquário, e da, no cidade, aquário da cidade, mergulho.
Você já tocou piano? Você já tomou banho de sol inteiramente nua? Fale-me sobre o gênio. Ou qualquer coisa. Como você aguenta? É tanta coisa esmagando. Coisa esmagando. Esmagando. E é só quando vem um alívio que a gente sente que respirar é a melhor coisa do mundo. Medo de não ser livre realmente. De estar preso a alguma coisa que eu nem sei. Preso a alguma coisa que eu nem sei se existe ou não. Fala-me sobre o gênio. Ou qualquer coisa. É. Frio e calculista. Quê? Frio e calculista. 7 letras. Tem alguma? Não. Pula então. O grande mistério da vida. Amor. Amor não é mistério. E são 5 letras. Fala-me sobre o gênio. Ou qualquer coisa. Hoje eu sonhei que tava num duelo. Como assim? Eu tava em uma espécie de deserto, desses de faroeste. E, bom, na minha frente... Na minha frente, alguns metros estava um pistoleiro encapuzado com um revólver em cada mão. Então eu me assusto, viro de costas e corro. Daí eu ouço os tiros e corro ainda mais. Aí eu percebo que estou correndo em outro lugar, todo branco. E não sinto mais o peso do meu corpo. Aí me dá um nó no peito. Eu acordo em uma cama de casal muito confortável e vem uma moça com um uniforme de doméstica, me chama por outro nome. Eu acordo em uma cama de casal e me traz o café na cama. E vem uma moça com um uniforme de doméstica, me chama por outro nome e me traz o café na cama. Amigos, trago para vocês o Manifesto da Selva Mais Próxima. Os produtos químicos, a indústria farmacêutica e os miasmas roerão teus ossos até a medula. Cadáver rico em vitaminas, rodopios no rio da indústria, burocratas ideológicos morrendo de rir, marxistas que depois que arrancaram a própria próstata, tomaram o poder. Vastos desertos no cérebro, políticos estatísticas do câncer, no rosto vazio das avenidas da Norte. Mulheres agarrando garotos selvagens para enquadrá-los no bom caminho. A paisagem é livre. Um imigrante armado anda pelas ruas. A paisagem é selva. Um conjunto de traços e riscos. Desenho um coração no meu peito. Navego pelas ruas de Chattanooga. Navego porque todas as cidades são iguais. Mesmo com tantas noites dentro da noite. Navego porque todos os homens são iguais. E despencam.
Nos porões da família, os kits de compra e desse kit. A gravidez elétrica, já não traz delíquias. Crianças alérgicas reformam-se. Há uma implacável guerra baratas. Contam-se histórias por correspondência. A mesa reúne um copo, a mesa reúne uma faca e a cama devora tua solidão. Salva-se a honra e a herança do gado. Porque la única vida que tenemos es esta. Y se nos va. Y se nos está yendo. Y no se puede comprar el tiempo de la vida. Y sé que, como dice la Biblia, vivirás con el sudor de tu frente, pero no naciste para vivir sudando, nada más. Tienes que tener tiempo para vivir. Y eso no se puede hipotecar porque eso se llama libertad. Insisto, somos libres solo en ese momento en que gastamos el tiempo de nuestra vida en lo que nos gusta y no en obligaciones. Por lo tanto, hay que trabajar, porque el que no trabaja vive a costilla de alguno que trabaja. Pero la vida no es solo trabajar. La vida es, antes que nada, vivir. A terra recebe o fogo e a calma a brasa. O mundo é todo aqui. Giro solto no espaço. Recorto a vida em pedaços de infinito que colo no horizonte.